Meu pensamento vive em você. Escute. Meu pensamento vive em você. A luz do meu viver. A luz do meu viver, Senhor. Basta entrar, Jesus. Basta entrar. Eu me abri para te amar. Eu me abri para te amar. Nem precisa perguntar. Nem precisa perguntar. Te amo. Há um clima todo diferente. Há um clima todo diferente. Que aquece e mexe com o coração da gente. Que aquece e mexe com o coração da gente. Bem forte, juntos. É como um sonho. É como um sonho. Eu me dou por inteiro. Teu é o meu coração. E ao teu lado. E ao teu lado. Eu sempre sinto. Já não há mais talvez. Passa a querer pra te ver. Está bom, mas ele merece o melhor. Vamos cantar com o coração outra e com a voz. Pra Jesus, meu pensamento vive em você. Bem forte, juntos. Meu pensamento vive em você. A luz do meu viver, Senhor. Basta entrar, Jesus. Basta entrar. Eu me abri pra te amar. Nem precisa perguntar. Te amo. Há um clima todo diferente. Há um clima todo diferente. E aquece e mexe. E aquece e mexe com o coração da gente. Força! É como um sonho. Eu me dou por inteiro. Teu é o meu coração. E ao teu lado. E ao teu lado. Eu sempre sinto. Já não há mais talvez. Basta querer pra te ver. Mas eu quero ver você cantando pra ele. Você, meu pensamento vive em você. Meu pensamento vive em você. A luz do meu viver. A luz do meu viver, Senhor. Basta entrar. Bem forte. Basta entrar. Eu me abri. Quem precisa perguntar. Precisa perguntar. Há um clima todo diferente. Você? Há um clima todo diferente. Que aquece e mexe com o coração. Que aquece e mexe com o coração da gente. Juntos. É como um sonho. É como um sonho. É como um sonho. Eu me dou por inteiro. Eu sempre sinto. Já não há mais talvez. Basta querer pra te ver outra vez. Outra vez. Outra vez. Dentro do santuário nós invocamos o primeiro coro dos anjos, os serafins, que eles estejam aqui. Lá fora, Senhor, mas ainda dentro do santuário, a parte externa, nós invocamos o quinto coro dos anjos, a potestade, Senhor. Lá na rua, Jesus, nós vamos pedir quem o Senhor quiser, Senhor. São Miguel Arcanjo, escolhe o coro dos anjos que lá estará. De um modo muito especial em nossa casa. Tem alguém em casa que você gostaria que estivesse aqui? Tem. Padre também. Pensa nessa pessoa agora.
Se tá dormindo, se já tá acordado, São Miguel Arcanjo, põe um anjo mesmo do lado dessa pessoa. Juntos.